Bem-vindo ao meu canal Feb Chic e hoje estamos fazendo salmon, salmão. Olha só que peça bonita. E a primeira coisa que vamos fazer aqui, vamos marinar. Então, eu gosto de marinar sempre com um pouquinho de sal, vou mostrar para vocês. Mas fica a gosto, tá bom? De vocês. Tem gente que às vezes só coloca só sal e pimentinha e um limão. Eu vou deixar marinar um pouquinho, porque isso vai pro forno, acho que 200 graus centígrados, por 30 minutos somente. Olha só, manteiga, aqui é margarina derretida. Vou colocar, ó, limão. Ups. Eu não vou deixar muito tempo, não, porque o limão até cozinha esse salmão. Vou colocar sal. Uma pimentinha. Azeite. Ai, eu faço tudo com azeite. Adoro. Eu vou colocar também, para dar um gostinho, a mesma coisa que eu coloquei naquele frango com uma salada de frutas. Honey barbecue. Um pouquinho só. Só para dar um gostinho. Porque ficou, a galinha ficou tão gostosa. E você pode colocar mel também na... No salmão, que fica uma delícia. Uma delícia. Mel com alho. Agora, uma coisa que eu não deixo é colocar salsinha por cima. Não liga não, meus filhos chegaram da escola, meus três. Então, aqui. Eu vou deixar marinar um pouquinho. E daqui a pouquinho eu vou colocar no forno, tá bom? Vou mostrar pra vocês. Então, continuando, olha só. Eu vou colocar... Deixa eu só pegar aqui uma outra colherzinha. Eu vou colocar... esse salmão aqui, ó, nesse tipo, nessa travessa, e eu vou acrescentar abobrinha aqui do lado. Abobrinha e tomate. Ficar assim delicioso. Vou colocar tomatinho aqui também. Eu adoro esse tomatinho cereja. Olha só. Fica um prato assim bem apresentável. Que a gente come com os olhos também, né? Olha só. Por cima, vou colocar tipo tomate. Tomate não, limão. Olha só. Eu vou temperar esse zucchini, né, essa abobrinha e o tomate com azeite. Eu não preciso fazer mais nada, temperar, né, o salmão, porque ele já tá bem temperadinho. Vou colocar sal.
uma pimentinha bem de levinho. E é claro que eu sempre coloco a salsinha. A salsinha eu acho que fica tão bonito no prato. Então aqui está o meu salmão. E eu vou levar esse salmão no forno por 30 minutos. Aqui é 400 Fahrenheit, mas eu acho que é 200 graus centígrados. Então fica um pouquinho mais do que o médio, acima um pouquinho mais do que o médio, mas não tão alto. Tá bom? Então vamos lá. E agora eu vou fazer o meu arrozinho. Eu vou fazer na minha rice maker. Ontem ficou assim delicioso. E olha só o resultado final. Nossa, a cozinha está cheirando assim deliciosamente bem. Olha só que lindo. E aqui eu tenho também meu arrozinho que já está pronto. Vamos ver aqui. Bem quente. Ai, que delícia. Olha só. Bem fresquinho. E nós vamos jantar agora. Olha só que lindo. Espero que tenham gostado. Um abraço grande. Bye, bye.